Tem mais. Tem mais. Dois aqui. Até de contar sério, será que movimentavam dinheiro? Dois ali. Gente, tem mais um. Equipes da Polícia Militar trocaram tiros agora à tarde com traficantes do bairro do Alto do Cabrito, aqui em Salvador. Coloca na tela, por favor, na ação aí, ó, da força, né, das forças de segurança, um fuzil Colt 556 e uma grande quantidade de drogas também, ó, mais um fuzil apreendido e droga apreendida. Todo o material foi encaminhado para a Central de Flagrantes. Deixa eu aproveitar aqui a oportunidade e mandar aqui um abraço, tá entendendo? Para o pelotão aí da Rondesp BTS. O comando é do Major Garcia, que está aniversariando hoje. E do Capitão Assis também. Parabéns ao Major Garcia, Rondesp BTS, Capitão Assis. Que baque, gente. Amanhã... Olha, pode ter certeza, amanhã vocês vão ver, logo no início da manhã. Primeira mão é aqui, no Aratu Agora, parceria com a Alô Juca, vocês viram ali, né? A matéria de Marcelo Castro, dois fuzis apreendidos e agora à tarde, esta ocorrência aconteceu 3 horas da tarde no Alto do Cabrito. Tá entendendo? No Alto do Cabrito. É, meu irmão.